Thank you

E aí, pessoal, vamos começar mais um episódio do Podcast Os Sócios. Quem fala aqui é Bruno Perini. E estou, como sempre. Uma Luperini, minha esposa, host e rosto do podcast. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio dos Sócios. E sobre o que falaremos hoje no episódio 126 do podcast? Paulinho? Hoje falaremos sobre branding. É isso, né? Que a gente, sobre eu branding. Nem, eu nem confirmei com o Bruno se era isso mesmo que eu tinha que <laughs> falar, porque de vez em quando eu dou uma confirmada. né? Então, mãe, que... nesse papelzinho que está na sua mão, tem aqui o que título. Que é a pauta. Também. Não sei se vocês sabem, mas a gente tenta seguir. Geralmente não consegue, mas no geral a gente tenta. Bom, e antes de apresentar nossos ilustres convidados, eu tenho dois recados dos nossos patrocinadores para dar para vocês. O primeiro é da Pura Vida. Vocês podem ver aqui na mesa, quem está acompanhando o podcast pelo YouTube, que nós temos aquele chá azul que eu tomo todo dia à noite. Nem sempre eu mostro para não ficar repetitivo mais do que já é. Né? Já tem muitos rituais no meu Instagram, mas eu costumo tomar para dormir. E aqui um whey protein isolado da Pura Vida, sabor chocolate. É que tem 23 gramas de proteína. Tudo que eu tomo já há bastante tempo nessa parte de suplementação é da Pura Vida. A Malu também. Depois a gente teve a felicidade de conhecer o Flávio Passos, que era dono da marca. Aí ficamos amigos. Acabou rolando essa parceria aqui no podcast, os sócios. Inclusive, nossos amigos passaram a consumir também. No novo, quando a gente está lá Converto junto, todo mundo. o pessoal está tomando o Whey da Pura Vida. Para quem quiser provar os produtos da Pura Vida, nós temos um cupom de desconto. Sócios pura vida, para que você possa experimentar o Whey, no. o chá e também vários outros produtos. Inclusive, há dois kits aqui de presente para os nossos uhum. convidados. Presentes. Olha, tô obrigado, gente. Um deles está incompleto, bolando, que obrigado. a gente botou o produto na mesa, mas depois, <laughs> ao final do podcast, vocês podem requisitar os produtos, tá, gente? É obrigado. E outro aviso, para aqueles que gostam de criptomoedas, ou que não conhecem, mas querem entender mais sobre esse mundo, é um curso gratuito, que vai sair do dia 3 de abril até o dia 10, no meu canal, lá no Você Mais Rico, feito pelo Felipe Santana, da Paradigma Education, um dos maiores especialistas em criptomoedas do Brasil, chamado A Ascensão das Criptomoedas. Em quatro aulas, você vai aprender muito sobre esse mercado, você tá o título de cada uma. Aula 1, um, Padrão Oculto, que deixou 80 mil pessoas milionárias com Bitcoin. Aula 2, Lucro Previsível, é. o sistema para saber quando comprar e quando vender é. criptos. Aula 3, as três melhores rendas passivas mensais com criptomoedas. E aula 4, o jeito mais rápido para a liberdade financeira com criptomoedas. Tudo isso entre o dia 3 e o dia 10 de abril. Você pode se inscrever para acompanhar com mais detalhes no link que estará aparecendo aqui na bio e também no QR Code que está na sua tela. Lembrando que, ao final, nós abrimos a inscrição para a Turma 4 Viver de Renda. Cripto, um curso do qual eu participo na primeira aula e uma aula bônus ao final do curso sobre diversificação, mas é capitaneado aí pelo Felipe Santana ao longo de dois meses para que você possa sair do zero até o um nível avançado no universo das criptomoedas. Recados dados, então vamos apresentar nossos convidados? Sim. Vamos. Estamos aqui pela primeira vez com Arthur Bender, criador do conceito de personal branding no Brasil. Trabalha há mais de 38 anos na área, planejando marcas nacionais e internacionais como Gerdau, Marco Polo. Laurates, como é que fala? Laureate. Laureate. Comprada pela Anima agora. Hum. Hum. Entre outras, palestrante e mentor, autor dos best-sellers Personal Branding, Paixão e Significado da Marca e Autenticidade, e criador do curso Seu Nome é a Chave do Sucesso. Arthur, bem-vindo ao Podcast Sócios. Muito obrigado, fico muito feliz de estar aqui com vocês, tá? Feliz Obrigada. mesmo, assim, ainda mais com a parceria aqui do Cuenca, vai ser sensacional. Acho <laughs> que bom. E estamos aqui novamente, eu acho que já é a quarta vez, amor, terceira. Segundo ele, nunca veio nesse estúdio novo. No Esse novo, É o primeiro, é acho que verdade. resetou minha contagem. Esse estúdio é o primeiro. Estamos novamente recebendo Paulo Cuenca, marido de Dani Noce. Paulo, muito obrigado. <laughs> Esse é, é um, um grande, grande item do currículo dele. É. Esse Não, é o vou, grande vou item. Vou falar sério aqui, né? Influenciador é, digital, é brincadeira uma brincadeira nossa. nossa. Brincadeira e do nossa. Google também. Né? Do Se Google colocar, também. Tá... Marido de Dani Noce. <laughs> é assim, o Paulo é influenciador digital, referência em criação de conteúdo no Brasil, youtuber, criador da plataforma O Portal de Ideias e da formação Estratégia de Conteúdo. Atua há mais de 10 anos no mercado digital e já teve mais de 20 mil alunos entre seus cursos e mentorias, inclusive nós dois. Tratando é a mentoria sobre comunidade com o Paulo e assim pagando ao Paulo que nós ficamos amigos dele. Foi difícil. É exatamente. Tivemos que pagar bastante. Mas depois eu paguei, tá? É verdade, é verdade. É verdade. Já foi uma troca. Bem-vindo, Paulo. Obrigado. Obrigado. Presença. <laughs> eu me sinto em casa aqui, é por verdade. isso que eu falo menos. Eu estou tô, tô feliz pelo upgrade, porque, mas depois de um ano estou aqui. Pode me mandar um boletinho que eu pago? Tá oh, tranquilo. Eu gosto de jeito assim. Um boletinho que barato. barato. Né? Um né? boletinho barato. É e é um prazer é estar tá o Arthur aqui do lado também, oh. tava com saudade dele. Vai ser massa saudade grande, Bom, começando, para quem é leigo, tá caindo aqui de paraquedas e nem sabe o que é branding, como é que vocês podem resumir essa ideia, Para quem quer entender o que é isso? Quer iniciar? Eu podia dizer o seguinte: eu acho que a, a função maior disso a gente pode escrever de várias formas, mas eu acho que o grande princípio, o grande objetivo, quero ver se Cuenca concorda, é reduzir o esforço de vendas. É ser comprado, ser respeitado, ser admirado, ser desejado. E com isso, tirar um negócio que eu acho sensacional, que é tirar o ruído da negociação. Se eu tivesse que explicar simples, o grande objetivo é esse. Show! Realmente. Eu, eu vim explicar o conceito de branding comigo mesmo, Boa. assim como eu tô vestido agora, eu só sou um babaca, meio blazer, afinal eu tô de óculos de sol. A primeira coisa que eu falei, Paulo, você vai gravar o podcast de óculos? aí? eu vou começar assim, aí eu já não discuti, né? É que o Paulo é meio irreverente, eu nunca discuto, só pergunta, eu só perguntei como é que ele tinha né? Vai saber. Por quê? Porque um, um sujeito de óculos de sol, já tenho um, a gente tem um monte de ideia formatada na nossa cabeça. O que é, que é essa pessoa? É meio rockstar, não gosta muito de papo, etc. Se eu tiro esse óculos agora. Eu, nossa, mudou muito a vida. Eu só sou uma pessoa meio entusiasmada, meio youtuber. Afinal, eu só estou de laranja e sem óculos. Com um abacaxi. Com abacaxi. E falei, esse cara deve ser divertido. Eu fui do blazer pro divertido. E daí, se eu tiro a terceira camada. Não vou ficar nu, porque eu ainda não tô no shape do Bruno Perini, <laughs> mas se eu tivesse, eu ia fazer podcast sem camiseta. Eu virei uma pessoa do marketing digital. Camisas negras. Camiseta né? é? tipo, de uniforme. Então, para mim, o branding é, é você saber utilizar. É, conceitos, significados símbolos para você reduzir o esforço de entendimento nada né, de quem está do outro lado da comunicação e a gente faz isso desde sempre né o ser humano desde a revolução cognitiva a gente sempre faz isso e o visual né, é uma das coisas que podem uhum. é, comportar o Brand que a pessoa sente é como se fosse o trailer de um filme a pessoa lá vê o filme antes de ver o filme o brand é você sente a marca antes de consumir a marca e qual é a importância disso pensando em mercado, por exemplo, citando casos e cases que vocês conhecem? De olha, essa mudança aqui na marca, mudança no branding gerou, por exemplo, tanta mais de venda, tanta mais de valor de mercado. Vocês têm alguma coisa para mostrar para gente? Eu acho que é legal dizer é muito... também, antes do, do antes de vocês responder essa pergunta, é que o branding não é só a imagem, né? É a forma como você se comunica, é o que você fala, é o que você. Passa para as pessoas, é, é todo um envelope e também o conteúdo. É, um, é muito com mais complexo, né? Porque assim, a gente acha que é só logotipo, cor e uhum. design, mas Marca. isso é um dos elementos que você vai usar dentro de vários outros que você vai usar, inclusive a sua visão de mundo, seu recorte de mundo. Tem, tem o, o Arthur, ele trabalha há muito tempo, né, nessa, nessa com consultoria e com, e com esse processo, é, Mas tem uma coisa que eu tava. que eu gosto muito, um exemplo de dar, que é do, do Fusca. O Fusca ali, década de 60, é um carro que vinha da Alemanha, um carro pequenininho no mercado onde a galera estava usando carros gigantescos. As publicidades eram todos carros gigantescos, né? Refrigerado. Um, um família, refrigerado ar, aqueles Cadillacs, né? rabo de peixe, etc. E entrou o Fusca nos Estados Unidos e foi um fracasso de venda, associado a quem tinha perdido a guerra, e associado a um anti-estilo de vida do American Way of Life. E aí, você tem uma campanha que é genial, né? Que uma campanha ela ela potencializa o branding, né? ela consegue ressignificar uma marca, que é um Fusca pequenininho numa imagem, quase o resto da imagem toda em branco, escrito Essa campanha É, é pense pens, pens pens pequeno. pequeno. Pense pequeno. Isso aí. Pense pequeno. Então, quando... Que é, maluco, né? Acho que foi a Léo Burness, se não me engano, quem fez. Não lembro qual que foi a agência que fez. Mas quando foi feita essa campanha, o que, que aconteceu? Você mudou a percepção e o conjunto de significados que aquele público tinha em relação ao carro. Para quem amava os carros grandes, não. Mas para quem queria um carro para exercer a sua própria identidade. Eu sou contra esse estilo de vida americano ostentatório okay. é e extensivo. Eu sou contra é, gastar um monte, ter é, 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 essa quantidade de Adereços, essa quantidade de excessos eu penso menor, então eu vivo menor. E agora eu tenho um carro que representa o estilo da, né, do jeito que eu, eu vivo. Penso e eu penso diferente. eu penso diferente. Um minimalismo então, é anos 60. Anos ano 60, que conseguiu com um produto. Condensar o que uma grande parte do público pensava, só que só tinha carros que eram de um jeito para comprar, agora eles tinham do outro. Mas se eles não tivessem feito esse esforço de rebranding na comunicação, uhum. ele não teria virado um significado e um símbolo que você poderia comprar. O branding no, no, no final do dia é você pode comprar. É, parcelas da sua identidade pública, como as pessoas querem te ver, né? Porque se branding é como as pessoas me percebem, ou como percebem uma marca qualquer, se eu compro produtos que reforçam minha identidade, eu consigo dizer para mais pessoas quem eu sou sem eu precisar falando, mostrando com as coisas que eu tenho. E nesse caso, transforma demérito de uma coisa pequena numa coisa diferente. Virou qualidade. Um valor, virou Exato. qualidade. Faz a sua pergunta de novo, amor, para eles responderem. Não, eu falei. sim, eu teria é, cases disso, né? Além do sim. Fusca, por exemplo. Outros exemplos, o pessoal vê a importância disso. A Importância disso, né? Eu, eu trago um exemplo já que, que o, o Cuenca foi para os anos 80. É, eu, eu continuo nos anos 80. Depois a gente volta para cá. Tá? Mas eu acho que tem Harley Davidson, por exemplo. Eu, eu acho que é um exemplo clássico, né? Dos anos 80, de um modelo uh, indo à beira da falência. Por conta das, das, das motos novas japoneses, né, as speeds novas japonesas. E aí acontece um fato, e aí tem a ver com o significado atribuído àquilo. Né, é, em declínio, essa indústria, é, governo Ronald Reagan, é, e os Rolling Stones fazem um show nos Estados Unidos, um mítico show nos Estados Unidos, uma turnê nos Estados Unidos. É, por, por conta de dificuldades entre é, arranjar seguranças, eles pegam os caras, os Hells Angels. É, Para serem seguranças desse show do Rolling Stones, esses caras põem bandeiras dos Estados Unidos nas motos, e cara, aquilo aquela imagem mítica dos caras com as bandeiras dos Estados Unidos recria na mente das pessoas uma coisa mágica: esse patrimônio é nosso, Harley é nosso, e dali Harley dá uma puta virada de significado e vira símbolo da indústria americana e resgata todo o valor e passa a não ser mais uma moto. Passa a ser um espírito de vida. Tem Harley, não tem? Eu tenho. É um espírito de vida. É, tem vibração muito maior. É, muita gente ainda tem vazamento de óleo e coisas assim. Cara, é amada. Tem ronco registrado. Tem registro <laughs> do ronco do motor. Ela é feita para fazer cara, um mais barulho. Cara, é isso. Tu entende? Sai do, da falência por um desejo total e se transforma até hoje. Que curioso, assim. porque. Nesse caso, então, a Harley aproveitou de algo que espontaneamente aconteceu. Eles não pensaram naquilo, não foi planejado. Eles simplesmente pegaram e se apropriaram. Porque naquele momento, esse show televisionado para o Brasil inteiro, para o mundo inteiro, as pessoas disseram: Puta, esse é o nosso ícone, né? a gente ama isso, essa é a nossa marca. E a partir daí passa a desenrolar uma paixão. E o interessante da Harley até hoje, tá? A Harley ganha mais dinheiro com acessórios do que com motos. Faz um sentido porque Harley. se troca pouco a Harley, só que você vai Faz customizando. Muita customização. Aí tu compra a jaqueta, aí tu compra isso, tu compra aquilo, tu compra a camiseta e tal. E isso gera mais dinheiro do que o próprio, do que o próprio equipamento. Que é pra... Louco, né? Que o branding gera muito mais dinheiro, eu não tenho dúvida. Por exemplo, esse suéter do Paulo, de abacaxi, é da Gucci, né? Boa. Se ele fosse da C&A, ele seria quantas vezes mais barato? Como você sabe que é da Gucci? Porque eu vi escrito Gucci. Ah, <laughs> não, escrito. não, porque eu já achei já pensou que os estava cara tá Caramba, de um o brand caramba. Da, da Gucci está forte, que até o Bruno percebeu. Se fosse da não. não ia ter a qualidade dos fios. É. Mas sim, o valor que é colocado e o valor percebido em cima da experiência de marca vai ser sempre maior... Do que o valor do custo da peça. Uhum. Então, de fato, uma blusa dessa aqui da CIA custar 50 vezes menos, provavelmente. E a Gucci fez um negócio muito interessante. Como tem muita falsificação de marca, ela recentemente ela assumiu as falsificações e começou a escrever Gucci com um S, com um C só. É, no, nos próprios logotipos que ela usa, né, na própria comunicação, falando assim, é, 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 Tem algumas malas escritas fake. <laughs> Né? É, é. então é incorporando o, a cultura da, da pirataria, dentro, se aproveitando do... de algo Uma espontâneo lucro. que aconteceu e exatamente. exatamente. é na bolsa de vez em quando eu vejo empresas assim que tem os números muito parecidos, tipo receita muito parecida, margem parecidíssima. e aí se a receita é parecida e a margem também, o lucro é, é quase igual no final. A não sei que tem alguma coisa, um evento não recorrente, algo assim mas você vai ver, assim, em termos de avaliação do mercado, uma negocia múltiplos muito mais altos do que a outra. Tipo, se você pega os números da Ferrari e bota na Fiat, vai valer muito menos. Mas como é a Ferrari, tem um branding. Tem um cara que vai botar o, o adesivo no carro dele daquele cavalinho. Até uma vez aqui em Alphaville eu vi um exemplo de, de força de marca que me impressionou. Era um cara que tinha um, um Jaguar ou um Porsche, não lembro agora qual que era o carro, mas era um carro vistoso, grande. Um icônico, assim. E ele botou um adesivo da Apple no carro. Caramba, se esse cara não, não é o, o Tim Cook, tá algo é um... errado, pô. Ele tá fazendo né? Mas era o poder dessa marca. E eu vejo isso na Apple, por exemplo, tem uma série de fãs. E não é só por contar. O iPhone é muito legal, muito bacana, a câmera boa, é bom para usar a rede social. Mas os caras são fãs da marca também. Eles querem aquele estilo de vida da Apple pra eles, né? Bruno, eu acho que aí a gente resgata com esse teu exemplo a gente resgata o, o, o valor assim prático do branding. É, com o exemplo da Apple, né? Uhum. É, quantos e-mails tu recebe como lead para comprar um iPhone novo? Nenhum. Centenas? Olha o olha que é a nossa vida hoje sendo impactado por compra, compra, empurra, venda empurrada com essa copy, muitas vezes uma copy asquerosa, né, de, agressiva. agressiva. Esse aí não faz nenhum e tem fila para comprar um negócio que custa 15 mil. Uhum. Então, acho que esse é o poder, assim, reduzir caqui. Né? Reduzir custo de vendas, re reduzir a agressividade e ser desejado. Puta, isso para mim é. E a Apple é um, tem um caso, um case dele que é bem forte. Né? Logo quando eles começaram a fazer os primeiros anúncios, eles fizeram. Não sei se foi no New York Times, Austin Journal, é, um, um, uma série de anúncios falando das especificações técnicas, porque, pelo sistema de ser fechado, ele performa muito melhor, falando a quantidade de RAMs, a produtividade, etc., O chip que vinha. Foi um fracasso de vendas. Né? É, no ano seguinte, eles fizeram o um lançamento do, do Pense Diferente, né? Think Different, que vai contra o que, a, o que a IBM falava na época: é, é Think. Think. Stranger Things, eu não, eu não consigo deixar de imitar o jogo de cultura. É o branding que ficou na minha marca. Então, a IBM pense, e daí é, Apple pense diferente. E daí foi um sucesso de vendas, porque o que eles começaram a vender, e acho que essa é a grande força do brand, eles pararam de vender o benefício funcional e passaram a vender o benefício emocional. Perfeito grandes é. ícones aquela campanha Exatamente. maravilhosa você quer se aliar uhum. aos outros ícones as pessoas que formam as pessoas que pensam diferente eles fazem o um manifesto do que é pensar diferente e aí o que que você está comprando um computador você está comprando um Mac não você está comprando pensar diferente né? e isso daí que é a força quase imaterial que é difícil da gente tocar e é difícil de replicar porque o branding você não replica você cria o seu é... e que se mais pessoas tivessem acesso a isso, tanto empresas quanto pessoas, elas veriam que a concorrência não é direta com as pessoas que vendem os mesmos benefícios funcionais que você. Você tem que vender diferente. Não é a especificação técnica, é a especificação emocional. E aí entra um componente das marcas que eu acho genial e uso de exemplo que é: imaginem a nossa vida sem marcas, sem branding, e a gente tendo que comprar um aparelho celular amanhã. Como é que faz isso? Tecnicamente, uma planilha de Excel. Fazer comparações entre uhum. velocidade, aplicações e tal. É um troço insano. Agora, Tô olhando Samsung e Apple. Cara, não tem dúvida, concorda? Sim. A gente não vai. Talvez até em algum momento elas sejam muito, muito próximas nos, nos seus aparelhos mais tops. Mas não interessa. Interessa o que a gente pensa, a confiança que a gente tem nessas duas marcas. Então aí tem um negócio genial, né? Que é não te deixar racionalizar. E te pegar pelo, pelo sentimento relacionado à marca é, quando você diz isso não tem dúvida com certeza o pessoal tá se matando nos comentários agora falando, não mas o Android não sei o que é mas eu vou citar aqui o, o nosso amigo Charles Vicks economista sincero que fala em pleno século XXI o pessoal ainda usando Android <laughs> eu acho impressionante isso ele fica brincando com isso e o pior é que um Samsung que custa, sei lá 8 mil reais um no novo não é um negócio barato não, mas em, em termos de mil, câmera 13 cara mil... não, é igual várias... é o é iPhone 13 ele. a câmera deles é tão boa ou melhor claro. do que do iPhone para redes sociais stories, não, exatamente e aí é o cara vai fazer é o que? tirar essa foto e mostrar Mandar no grupo do WhatsApp imprimida, aí eles estão me perguntando. Quando eu falava, ah, minha câmera, ela é uma câmera e tá? tal. Eu falo, Caralho, quantas exposições você já fez? É. Tem imprimido as suas fotos? Tem feito em outdoor? Não, não. Eu mando um bom dia no grupo da família. É, é. Aí já diminuiu a qualidade, né? Você não usou aquela qualidade do fim das contas. Agora, pegando exemplos mais próximos da realidade de quem está nos assistindo, porque a gente citou grandes marcas, Harley, por exemplo, você citou o caso do Fusca da Volkswagen. E, e outras empresas Gucci, e tá muito nítido, né? Você tem uma roupa, não é da Gucci, tem um preço. Você bota lá a marca da Gucci, por mais que o fio seja igual, a mesma qualidade. E aí eles contam a história, não, o nosso fio agora é meio bosta porque a gente valoriza esse negócio que, entendeu? Vai, vai, vai esgarçando muito mais rápido com o tempo. Eles vão é. dar um jeito de contar uma história sobre aquilo. Então, essa marca faz com que o valor das coisas aumente. E como que o público que está nos assistindo e aproveitando a expertise de vocês em, em branding pessoal, pode... Pegar isso para o seu trabalho, para melhorar o seu próprio brand. o que, que as pessoas têm que começar a fazer para isso? Uh, se, se a gente pensar em pessoas, né? hoje a, a grande batalha por valor no mercado é a percepção lá fora de autoridade, né? uhum. autoridade que o Cuenca tem. Então, essa autoridade cria um puta desequilíbrio com a média de mercado, ou seja, te tira do meio da manada, te faz muito mais visível e muito mais reconhecido com valor. E essa autoridade vem hoje basicamente de duas coisas: profundidade do conhecimento, óbvio, né? track record, né? experiência do que ele já fez, usando o exemplo do Paulo, mas ao mesmo tempo, reconhecimento no mercado, uhum. que não é ser visível, não é ser conhecido, é ser reconhecido por alguma coisa valiosa que é relevante na mente do público, entende? Então, profundo conhecimento e grande reconhecimento. É, é isso que se batalha hoje com, com personal branding. Uhum. E que a gente consegue fazer. Consegue gerir, se gerir, se compreender como um empreendimento e fazer gestão desse empreendimento. Com exatamente os mesmos fundamentos que a gente usa para construir uma grande marca. Fundamentos de brand. Que Faz fim. sentido? Faz sentido. Não, eu fico pensando... Quando você fala isso, eu fico pensando na percepção das pessoas. No fim, quando a gente pensa em, em marca pessoal... Você pensa no, no que você coloca para fora, né? No que você coloca no, no seu visual mesmo, na sua imagem. Mas também a forma como você se expõe claro. a isso. Então, é, quando uma pessoa quer aumentar o seu capital... De, de, de branding, né? Ter um capital onde a pessoa vai ter mais percepção, você vai ter que ter uma exposição maior. Você vai ter que ter um podcast, você vai ter que fazer mais post no aumentar Instagram, você vai ter que sair na revista, você vai ter que conseguir cavar esse tipo de coisa e ao mesmo tempo estar tá encaixado com a imagem que você quer passar para que você consiga aumentar esse valor perante a sociedade e ter um brand mais solidificado, no caso. Porque tem duas coisas aí, Malu, que é força de marca. Tá, que vem dessa visibilidade, desse reconhecimento no mercado, tá? E que é, um, é extremamente complexo de fazer, mas ainda assim é possível. Mas tem um outro lado que é equidade de marca, que é significado da marca. Porque eu posso ser extremamente visível e é possível fazer isso, ganhar uhum. muita visibilidade, e não significar absolutamente nada, uhum. nada e não vai ser sustentável. Então, a ideia do branding aqui, se vocês olharem as marcas centenárias, e por isso que a gente fala das icônicas, é porque elas têm. Persistência tem coerência, tem repetição, uhum. repetição, repetição, repetição do mesmo significado durante muito tempo. Aí sim, eu construo equidade, que é ser reconhecido por aquilo que eu quero, tá? Né? E aí essa combinação de ser muito visível, eu, eu vai ficar reconhecido pelos valores certos. Então acho que é esse, esse é o esforço de construção que não é fácil. E acho que tem essa coisa de como você é percebido em relação às características que você tem e você entrega. Uhum. Então tem muito papo assim de, por exemplo, como que é, a, a primeira impressão, né? A gente está tá no momento das primeiras impressões ultra rápidas. Então, por mais que você, às vezes tenha um, um conhecimento profundo, um reconhecimento <coughs> de uma fatia do mercado só que você quer expandir, às vezes você não vai ter tempo para a pessoa te conhecer. Então, se eu tô numa festa onde tá todo mundo de black tie e eu vou vestido de abacaxi, diferenciação. as pessoas vão me olhar, mas não necessariamente vão me respeitar. Uhum. Então, elas podem falar sobre mim e não querer falar comigo. É, a grande dificuldade é como eu passo para elas falarem comigo. É, acho que, que aí está tá um desafio da comunicação hoje e a velocidade com que você tem que imprimir é, essa confiança ou essa, esse assim. gancho de identificação. Porque a gente tem três segundos hoje em dia, antes do cara passar para o próximo for. lugar. E como que eu condenso símbolos? E aí tem várias pessoas que falam coisas né, que são um pouco mais, eu diria, parece é teste da capricho e não necessariamente aplicável. Então você quer passar autoridade? Usa o arquétipo do governante, Isso como se fosse rica. um cabide, uma fantasia que você coloca. E, e todos best. ficam exatamente iguais. Com cara de governante. Com cara de governante. Assim, Se todo mundo tem cara assim, de governante, lá. são todos soldados. Perfeito. Vestidos de, <laughs> de Rolex. Então, é, daí as marcas do governante, o Rolex, o não sei o quê, o azul marinho. Beleza, legal. Essas coisas são símbolos que elas são provadas pelo tempo. Só que quando você é, massifica isso daí, você vai entender que nem todo mundo vê a autoridade quem tá com como governante, por exemplo. Assim. Eu tenho muita autoridade. Eu não tenho um A de governante. Se eu fosse e arquétipo também não é um sóia, E não é só o arquétipo que define uma identidade, né? Eu tenho o bobo da corte, misturado com mago, misturado com é... O mestre, um o <laughs> sábio, sei lá, eu nem uso os arquétipos, mas é o que falam pra mim: é tipo o cartomante, você tem o da, um tem... da corte, um pouquinho de bobo da corte. Parece um pouco isso, hoje Ascendente dia Ascendente né? no mestre. É. É. O tal entrou, é. Né? É. O... O o é. entrou em cara comum. Você vai passar. <laughs> Tipo um horóscopo. É <laughs> e depois dos 40 anos, um pouquinho de, de governante vai dar certo. Mas. É, é, então tem muito a ver com você olhar para dentro da sua marca antes, a marca pessoal. Hoje em dia nós somos as marcas pessoais, a gente tem que se gerir como uma empresa e falar: qual que é o meu diferencial de mercado? Quem que eu sou? Né? não numa pergunta de quem que eu sou e ficar prostrado na cama mas é quem que eu sou é como que é o meu relacionamento interpessoal como eu gostaria de ser visto como que eu quero que as pessoas me vejam beleza depois que você faz isso você vai ver quais símbolos ajudam a comunicar isso de uma maneira mais clara porque a pessoa está sem tempo irmão de ficar cinco minutos de venda para tentar descobrir então eu vou colocar ali alguma coisa que vai chamar atenção então eu visto esse bigode pela manhã que a pessoa já sabe que tem alguma coisa ligada à criatividade certo? É, eu coloco ali, às vezes, as roupas mais claras quando eu quero falar alguma coisa que eu quero trazer mais leveza, por exemplo, para o assunto. Só que daí, com um corte mais certinho de todas as roupas que eu uso, porque tem muita gente do marketing digital que fica ali com aquela camiseta preta que tá há cinco anos sem passar um coisinho. Ele tem gato, <laughs> saca? Porque daí eu passo organização eu feliz, e né? ordem no uhum. meio do caos, porque eu sou um caos. Eu tenho cabelo caótico, bigode caótico, então não é só criatividade. Calma aí, tem ordem, porque eu sou um empresário também. Então você começa a trabalhar com esses elementos para você achar o seu equilíbrio. Uhum. Só que para você achar o seu equilíbrio, primeiro você tem que olhar para si mesmo e entender quem eu sou. Bom, a gente viu aqui então essa parte da profundidade de conhecimento que vocês citaram, porque o cara tem que saber o que ele está fazendo, mas nessa parte do reconhecimento eu achei interessante, porque tem muita gente no mercado financeiro, por exemplo, caras que são. têm todas as certificações do mercado, trabalham no mercado há 20, 30 anos. Só que de vez em quando eles vêm falar comigo e falam: Cara, como é que eu faço para conseguir ser famoso? Falo, como assim, famoso? Ah, eu queria ter seguidores no Instagram, gente querendo ouvir o que eu tenho para falar. Porque eu tenho coisa para falar. eu falei, você já começou a falar? Ele falou, não, porque eu tenho vergonha, eu não consigo me expor. É, Eles não conseguem ser reconhecidos e querem fazer essa transição. Sair de um perfil simplesmente técnico, de um cara que sabe bastante, e que são até bons na hora de falar, que se comunicam bem, que é uma habilidade importante hoje. Eu acho que nunca foi tão importante quanto agora, porque antigamente ser bom em comunicação, aí um de cada um milhão é para na Globo. Hoje não, você pode pegar o celular e começar a se comunicar eu por sei. aqui. Vai é fazer muita diferença. Mas ser reconhecido como autoridade, realmente, vai além da questão do conhecimento. Tem gente que sabe muito, mas ninguém quer ouvir. Não agora reconhece é que ouviu. se você fosse cara. muito bom, só que não conseguisse a Globo, podia ser que você virasse um personagem da Praça Nossa. Era o segundo lugar. <laughs> Daí você é muito bom de comunicação, você fica com bordões, assim, sua vida inteira. Quem é? Não tinha como, cara. Era um ou outro que ia parar. E, às vezes, por muita sorte hoje a sorte ainda está envolvida mas hoje o ambiente ele está mais digamos assim democrático mais livre para as pessoas poderem se destacar então dentro dessa questão do branding pessoal vocês citaram por exemplo aqui é, coisas que podem comunicar rápido você citou aparência caso você use um bigode você também tem esse cavanhaque diferente para comunicar alguma coisa que tem a ver com criatividade roupas então o que mais o pessoal pode fazer porque até agora eles estão pensando, cara, se eu quero ser autoridade, o pessoal já notou, Rolex. <laughs> já é uma barreira grande para ser autoridade, se for pensar nisso, né? Como é que o cara pode começar a comunicar o que ele quer, assim, pensando nesses símbolos? Eu acho que, que, que tu precisa encontrar uma diferença em ti e que faça sentido essa diferença. Porque desses pontos que a gente estava discutindo, assim, eu preciso ampliar meu conhecimento, porque eu só vou ser reconhecido se for conhecido, concorda? Então, diferenciação, que sustentou o Cuenca aqui, é vital para furar o ruído da mídia, furar a paisagem e enxergar o cara. Tá? Mas aí eu preciso ser relevante, que é um terceiro nível, porque eu posso ser conhecido, posso ser diferente, para não ser relevante. Eu cito rapidamente um exemplo aqui com o Ferrari, por exemplo. Se a gente pensar nesses elementos, o Ferrari é uma marca extremamente conhecida até pela dona de casa, a tiazinha, sabe o que é uma Ferrari a gente reconhece o ronco. É extremamente diferenciada. Tem design italiano, é a, a perfeição, mas talvez não seja relevante. Não, não sei na tua vida, Bruno. Talvez tu esteja com a Ferrari lá guardada. Não, não. E a Malu, então. não, mas muito não é isso. tão relevante, eu quero dizer, porque não é uma questão prática. Então a gente vê, mas passa. Uhum. Entende? Tu olha na rua, uau! E daqui a pouco, se não, já esqueceu e tu toca a tua vida. Sim. Então a, aqui, essa construção precisa olhar para o mercado, olhar para si mesmo e entender no que, que eu posso ser diferente. Não é o meu cavanhaque ou a minha cara. Isso pode ajudar na diferenciação. Mas é como é que eu posso, com a bagagem que eu tenho com meus ativos e passivos, com as minhas vulnerabilidades, como é que eu posso encontrar algo que seja significativo e diferente lá na vida dos meus públicos, entende? E aí eu olho para o mercado e vejo um espaço onde eu vou me encaixar, vou me posicionar. Aí sim, eu, eu tenho tentado conversei muito com o Cuenca sobre, quando eu estava escrevendo esse livro Autenticidade, porque é isso? É, essa autenticidade é ter algo que faça sentido de imagem, tá? Que, que seja genuíno, ter atitudes coerentes com isso, mas ter uma obra por trás. Desculpa, eu estou usando o teu exemplo, mas eu, eu sou fã desse cara. Eu quero dizer assim, a trajetória dele tem uma obra Sim. em diferentes segmentos, entende? Tu reconhece, então tu pensa cuenca, tu lembra da obra, tu olha para a obra tu lembra Coenca. então criador e criatura se misturam, isso é autenticidade, e é isso que te faz diferente no mercado, entende? Então tem uma construção de longo prazo uhum. eu furo isso com diferenciação, mas eu sustento com obra até a uma pergunta obra, obra citando o caso do Paulo, quando a gente conheceu vamos o Paulo vamos usar ele de exemplo hoje, nós vamos o Paulo é um caso legal, porque <laughs> quando a gente conheceu o Paulo, ele já estava mais com esse visual atual mas ele era muito estranho antes, cara. Era eu estranho. Tinha a barba tinha. 10 vezes maior oh, e te... tinha o cabelo estranho. Ele pintava o cabelo de rosa. Cara. Como eu ah, sua amiga, não. eu posso falar. É, o Paulo já Tem não mais é vibratário. uma pessoa normal hoje. É que você se acostumou. <laughs> de tanto ver. A gente não reparou. É sério, eu acho. A, a gente se acostuma com o Godão. Oh, é muito bom. É? Acho que eu tô até vermelha. Eu acho que eles se acostumaram comigo mesmo. Não, mas a gente acha você normal. Mas uma pessoa que olha de cara. Eu vejo isso porque o Raul mesmo, uma vez, falou pra mim: Malu, você sabe que no Instagram você, você não é uma pessoa normal, né? Você vai lá, fala um monte de coisa e não é, tipo, normalzinho. Uma pessoa. Quem chega de cara acha. Meu Deus, o que, que essa mulher tá falando de sexo, Sim. tá falando de alimentação, tá falando de não sei o quê, falando um monte de coisa. Porque a gente se acostuma. Hoje em dia o pessoal entra lá, quem me segue, e já, já é previsível. É a mesma favor. coisa com você. Eu acho que é, é uma. Você falou um negócio maravilhoso, imagem. Malu. Ah. Por que, que tem conexão com o que a gente tá chamando de não normal? Talvez eu exagere um pouco, mas eu sou assim. É, porque eu sou assim e você é assim. Então, quando a gente vai para, Eu lembro que eu falava uma parada lá atrás que era assim quando entrava uma marca no YouTube ou no Instagram e tinha o design todo fechado e não sei o que e profissional e a pessoa lá falava muito bem de uma maneira quase profissional a gente falava hum tem cheirinho de plástico isso tá fake Eu tenho é foi passando e as pessoas começaram a aceitar <laughs> isso mas já estão deixando de aceitar de novo uhum. porque aí, uma das coisas é se eu não sou normal ninguém que eu conheço na vida é normal as famílias são uma grande loucura, os natais são uma grande loucura, os, os churrascos em família são uma grande loucura, todo mundo é disfuncional em alguma parte, tem manias, tem defeitos, tem papos, às vezes, estranhos. Então, essa disponibilidade também em você não querer seguir um fluxo e um padrão institucionalizador, ou seja, que está todo mundo fazendo, é uma grande saída para você conseguir se comunicar com as pessoas uhum. e aí ganha relevância. Porque o Arthur ele, ele fala muito ele, é, desse exemplo da relevância. O front-end junto com o back-end, vai? Vamos dizer certo. assim, a relevância com o que você tem de, de lastro. Só que tem gente que tem que construir relevância. E a gente tá numa fase da, da história da humanidade que você pode construir relevância começando pela imagem, pela hum. irrelevância, para daí você ter atenção, que a moeda é uma moeda muito cara, e aí você construir uma história. Diferencia, atrai e aí entrega. Exatamente. Até. Que você pode usar é. isso pro bem ou pro mal. Eu, eu sou um otimista, então acho que dá para usar muito para bem. E eu acho que o que as pessoas buscam né, desses símbolos é. é posso fazer uma análise breve aqui? Sim. Claro. É isso aqui, ó. Itens de mercado de luxo são materiais que duram no tempo. Todo material que dura no tempo vai trazer solidez e confiança. Sem a gente falar de arquétipo de governador: madeira, mármore, é, coisas com cor. É, aquela cor de terra vermelha desgastada pelo tempo que tem na, nas vilas terra, ali no tijolinho terracota né? terracota terra é, tijolo algum cinza não foi uma coisa mais, mais nova né é, que antes era mal visto porque a teoria das cores ela vai mudando também porque ela tem a ver também com é, aceitação social, que nem Bitcoin. Todo mundo aceita que vale tal, vale tal. Tem uma construção daquilo ali. Então, se você usar esses elementos, ele vai trazer solidez. Não, e, um, e, um, e uma solidez que é o, é o quiet luxury, né? É uma solidez que é um dinheiro que não ostenta o dinheiro. Se eu começo a meter um azul mais brilhante, se eu coloco dourado, são cores ligadas à aristocracia que subsistem até hoje, que são símbolos de luxo. Por quê? Porque o azul era um pigmento muito difícil de você conseguir. Eles pegavam o lápis lazuli. Lá no Marrocos. <laughs> É, o dourado ele, ele era usado para adoração né? divina ah. e você precisava ter dinheiro. Né? Igrejas. A, a igreja, exatamente, você vai ali na, nas igrejas bizantinas é bizarro a quantidade de ouro que tem. Né? Então, para mostrar essa reconexão com Deus. Então, às vezes a gente fica pensando: ah, o que, que eu uso, o que é que faz? Tem que começar a juntar referência e entender por que, que as coisas têm o valor que elas têm como símbolo, porque aí você pode brincar. Porque daí não é ah, o dourado vai trazer ostentação. Depende de de dourado que eu vou usar no meio de, um, de uma comunicação que tem um azul marinho mais Sim. escuro. Então, aqui eu tenho ao mesmo tempo símbolos que trazem solidez, um neon que traz uma atualização, né? uma, uma jovialidade, verdade. um verde um floresta que traz confiança, saca? Uma disposição que é a Santa Ceia, então a gente tá aqui <laughs> falando. Abre, abre a câmera aí, João. <laughs> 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 Ai, meu Deus. E, e a gente tem um e, esse azul acinzentado que também traz uma seriedade corporativa, assim dizer, com um, toque de sofist... com um toque de sofisticação. Então, é um ambiente que é bem a tradução do que vocês querem passar. Vamos falar de assuntos atuais, só que com embasamento, com refinamento, é, e hum. vamos tirar sarro das coisas de vez em quando. Daí tem o neon. Então, veja. Isso daqui é uma construção que quem pensou nisso entende do que, que vocês estão falando, como vocês querem ser vistos e apesar da gente não falar isso, publicizar o que a gente está vivendo, as pessoas sentem essas coisas sem você precisar falar. E o legal é não falar, não? Né? É. É, é deixar Desculpa que percebam. Desculpa por né? ter falado, galera. É. <laughs> Mal. É <louco. risos> Não, mas... O que eu quero dizer é esses símbolos todos vão comunicando, né? E talvez aqui o grande problema e, e eu faço mentoria para as pessoas com marcas pessoais é decifrar pessoas é, olhando de fora é, e entender essas pessoas, entende? Eu quero dizer o seguinte, se tu quer passar qualidade? Me dá algum sinal de qualidade? Uhum. Se tu quer passar que tu é um cara locão, diferente, criativo? Me dá algum sinal? É, a complexidade hoje é que não tem esse autoconhecimento, as pessoas não investem nesse autoconhecimento, elas olham assim, cara, tá todo mundo cortando o cabelo assim, eu corto também. Tá todo mundo vestindo tenisão branco, grandão, vou fazer também porque tá legal. E isso é, te tira a coisa mais importante da as marca, que é a diferenciação, é. né? Que, que é te tornar diferente com algo real. Então, é, a ideia para se pensar como marca é o que, que eu quero dizer no mundo, né? que a atitude passa a minha cara do meu jeito e que é diferente de todos os outros então ser coerente com esses sinais todos aí sim tu tá, tá fazendo uma construção virtuosa é. Tem gente que acha que é tudo igual mas faz a conta aí Bruno você que é bom dessas coisas é. três HP, letras HP. e quatro números quantas variações há de placa de carro Puta. Cara, de cabeça aqui, acho que dá 17 1934, é. por aí. Mentira. São milhões e milhões e milhões. É. Né? São muitos, ah, assim. É. Não acabou, trocaram agora. Daí o cara fala: Ai, é todo mundo é igual. Cara, você olha quantos elementos você tem, variáveis você tem pra mudar na Nossa, sua filho. comunicação e ser diferente do outro. É infinito, é, é, é infinito. O que, infinito, que eu ia te perguntar parada. era o seguinte, por exemplo, eu citei aqui que, poxa, lá atrás você tinha um visual muito mais diferente do eu que, que hoje. A, falar <laughs> a Malu falou: não, é que a gente se acostumou. <laughs> tá, teorias à parte se a gente pega a foto do Paulo há cinco anos, você tinha um cabelo meio rosa, cara, e daí pintava de azul. E naquela época você não vendia. Você tinha o YouTube, uhum. onde você fazia os conteúdos e vendia para algumas marcas que queriam comunicar com você, porque viu, ah, o cara é criativo, vai fazer uma comunicação legal de viagem, destinos mais exóticos. Mas você não era um infoprodutor. Não. E aí você agora é um infoprodutor com mais de 20 mil alunos. Você alterou a sua imagem? Propositalmente pensando assim eu vou comunicar melhor e vou vender mais ou não simplesmente sem enjoou do cabelo rosa e cortou. é dá muito trabalho para manter o cabelo rosa <laughs> isso aí o Lucas Neto não me falou <laughs> e até porque casou agora também né <laughs> casado deu um ar mais mais não, finoura, mas foi antes assim. de casar. cara eu acho que se você pega as minhas primeiras lives né de quando eu comecei a vender Infoproduto. É, inclusive, quando vocês me conheceram, era o quê? 12 mil cada cadeira? É, não era, era uns tipo, 12. 12. É, Acho um que era 15 assim. individual e 12, porque era casal. 12 casal. Eu não estava economizando parecer normal. Era um ticket bem mais alto. Uhum. Né? Eu devia ter o cabelo pós-rosa ali, mas era grandão ainda, todo, todo diferentão. Aquele óculos assim. Eu fui mudando porque eu eu estava afim, como eu fui mudando minha vida toda. Não foi planejado para vender para outro tipo de público. Por quê? Eu, enquanto influenciador. Eu já falava com o um público mais velho e eu vendia, mas não vendia para mim, vendia para outras marcas. Então, eu queria estar tá lá na, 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 quando a gente era embaixador da, da Latam, da marca de viagem, falar que a gente vendeu 400% a mais de passagem internacional no dia. Você tem que ser confiável para fazer um negócio desse e ter lastro também. Então, o que eu entendo é... Existe possibilidade de você comunicar com o um público empreendedor de todo jeito. Porque tem gente que fala assim para mim, Arthur: isso aqui é muito bom. Paulo, vou me comunicar com o um público rico agora. Eu tenho que ser sério. Eu falei: é real? Depois de 10 milhões, a gente para de dar risada. Caiu <laughs> 10 milhões na conta, todo mundo fica assim não teve graça nenhuma que você falou. Então, tem rico fanfarrão, tem rico muito sério, tem rico babaca, tem rico super gente boa. Então, a gente fica tentando entrar num modelo, sendo que as pessoas trabalham no escritório e falam: ah, "Não aguenta a empresa, o corporativismo e não sei o que é lá". E daí a cara vai para comunicar no negócio, você pode ser exatamente você e daí você fala: "Onde eu onde que eu entrar? Deixa eu me encaixar num lugar que as pessoas não gostam e elas são obrigadas a viver aquele lugar". Então, eu eu não tenho medo de ser quem eu sou. Saca? Eu acho que é mais por aí. Não foi tão pensado, foi mais eu, eu envelhecendo <laughs> e querendo ficar. Uma mudança natural. Eu já sou um pouco estranho bastante, né, Bruno? Não, <laughs> Não precisa de é tanto. <laughs> Não, a minha pergunta era sincera. E a Dani eu não talvez não deixe hoje em dia porque é, tem isso, também. Amor, vou pintar de, de ah, roxo não gostava. agora. Ah, e que aí tem que. Ela só que... fazia assim, ai, ah, amor. De novo, amor. É, de de por novo. Por que, que você tá fazendo isso com a sua vida? Agora, é, precisa aguentar é, os reflexos disso, né? Eu quero dizer, gente ousada. É, obviamente causa impacto, né? Uhum. É, e tu tem que levar esse impacto em consideração a teu favor. Tem, tem, tem que estar bem com esse impacto. O que acontece com muita gente é. Cara, pinta o cabelo de azul, tá? E fica muito irritada é que as pessoas olham para ela é. na rua. E diz: Porra, mas vem cá, cara, tu pintou. Eu tô eu tô Deus lua, porra, né? <laughs> tu quer chamar atenção. Então, tu não pode ficar achando as pessoas te olhando com cara de esquisita, porque tu é esquisita dessa forma. Então, a gente tem, tem que, eu acho que, balancear com o que tu quer da tua vida. e vem de novo o autoconhecimento, saber até que ponto eu posso lidar bem com isso a meu favor. Né? E não deixar isso trabalhar contra e virar um problema na tua vida. Né? né? Exatamente. Eu, então, eu já dei uma olhada nesse tava aqui de pé uh, porque cresceu. Tu entendeu? não você ficar se assim, incomodado comigo. Mas, é, é. é, Mas eu, eu, eu defendo a ideia que tu tem que ter uma esquisitice <laughs> pra chamar a atenção. O, é o, o bigode, ó, ó, uma esquisitice. Quando tu tem várias esquisitices. A moça não tem nenhuma esquisitice. É muita, não, né? é muita informação e pode trabalhar. Eu usava você brinco. E a afasta daí meu de todo prim, mundo. Meu, Concordo, meu, primeiro, meu primeiro. Livro. sei, uns 30 uhum. anos brinco. brinco. O meu filho era, era pequeno, ia na escolinha os caras assim, pai de brinco, olha só, ah, ele usa uma, brinco. Uma esquisitice por enquadramento, é, né? Aí, bom... Enquadrou aqui, <laughs> que você enquadra três por quatro primeiro. Depois pode ter uma tatuagem mimico no é. dedo, assim, alguma Entendi? coisa. Entendi. Pode dar muita informação. Então, ajustar isso na tua vida. Bom, aí deixei o cavanhaque, tirei os brincos pra dar uma coisa mais... Um não. ponto de atenção. Então, um aí. ponto de atenção. Tô precisando de uma esquisitice, Marca. eu acho. Não sei, ah, não, é. <laughs> eu não sei se eu tenho. É interessante ah, isso. É. Oh. Maluco. Eu tenho. <laughs> Pronto, ó. Só risada. É verdade. Mas é, uma coisa que chama atenção. Uhum. Até uma é. vez, a gente tava conversando chama aqui sobre, sobre percepção que as pessoas têm de marca, né? E aí eu fui perguntar no Instagram. Eu coloquei uma caixinha, já fiz algumas vezes já, e falei lá, me diga três palavras que vêm à sua cabeça quando ouve o nome Bruno Perini. Quer é saber qual a identificação que eles têm na minha marca... Pessoal, o pessoal mandava lá, poxa, confiança, seriedade, ironia, deu eu falei, ah, eu tô comunicando bem, porque tá aparecendo coisas que eu quero que realmente apareçam. Fala as outras. Mano, tinha muita coisa. Bitcoin, pô. Maluperine. Ah, sim, aparecia oh, muito oh, oh, Bitcoin oh. Aparecia bastante disso. Até o nome da Malu apareceu muitas e muitas vezes. E eu lembro que uma vez, se eu não me engano, foi a Duda que veio aqui no podcast. Ela falou que ela teve que mudar a maneira como ela se vestia e se comportava, porque quando ela foi perguntar a mesma coisa lá atrás, o que mandaram para ela era fofinha, <laughs> legalzinha. dela ela pensou: ninguém hum. vai comprar né, um curso para aprender com uma pessoa uma fofa. Fofinha. A não ser que seja um curso que envolva isso, né? Como educar crianças pequenininhas. Fofas. Você tem é. É uma pessoa meio fofa é. para isso. Agora ela falou: não, estou comunicando errado. E essa é uma dúvida que eu recebo bastante do pessoal que é mais jovem. Pessoal que fala, poxa, eu quero falar de finanças, mas eu tenho 24 anos, eu tenho um pelo aqui pra deixar a barba crescer, pra tentar ter uma cara de mais sério. E séries. quero ter o arquétipo do sábio, mas Exato. só tenho 22 anos. Porra, né? Não e dá. aí o cara fala, nossa, faz como aplique, é que faz? Faz aplique de barba. É que tem coisa que vai vir com o tempo. O tem cara que faz eu isso? Garfo. Aplique de barba? Não, não, eu tô... É. Eu tô... É. Tem, eu desculpa, tem. Tem o aniversário do Marcos Marques, tinha um maluco lá, eu falei, dá pra meter um lendão assim em mim? Ele falou, dá. dá Mentira! Daí é, é. eu pensei, vi minha altura, vou falar, vou, vou parecer um lenhador <laughs> do rock. Não vai rolar. <laughs> Melhor não, deixa Mas o, o, o que, que eu quero dizer é existe no senso coletivo, né no sentimento coletivo, que a idade traz sabedoria. Uhum. E por Sim. isso que a gente olha: se tu olhar todos os filmes icônicos, o sábio é um cara de cabelo branco, velho, barba longa, que pensa, que olha distante e tal. Então isso é senso comum. Então, não dá para forçar isso, querer ter o arquétipo do sábio com 20 anos. Tu é, não dá pra ter um buy and hold é, ali entendeu? Então, aí, é. O que tá errado é. Ele não tem idade pra isso. Aí que tá, as pessoas elas querem coisas que elas... Porque como tudo pode comunicar, as pessoas acham que pode tudo. É a mesma coisa que eu chegar com 17 anos empregado e falar, eu queria muito uma Ferrari. Não vai rolar. A Ferrari talvez vai rolar daqui a 5 anos, 10 yeah. anos. Se você trabalhar muito, ainda dá sorte em umas coisinhas. Então tem coisa, eu lembro que me chamaram na época que eu fazia YouTube para eu ser é, diretor de vários canais da Made, que era uma network de, de culinária. E eu não aceitei, porque. Depois me chamaram para ser sócio também, não aceitei, porque eu tinha que gerenciar muito canal, uns 20, e os canais, eles são feitos por pessoas que não uhum. dá para substituir aquela pessoa. Okay. E, a, e o que estava errado em 70% dos canais eram as 10. pessoas que estavam ali atrás. <laughs> Ou seja, tu ia acabar com o que está lá. A sua marca é muito boa, querido. Pode sair, vem aqui, Giovana, entra aqui. Eu não podia fazer isso. Então, às vezes, as pessoas elas, elas querem ser alguém que elas não são ainda. Então, não pode. Eu não posso falar tudo. Eu posso falar o que eu entendo. Né? Eu posso falar o que eu, o que eu me conecto. Eu, muita gente fica com a, ah, a blogueira X, a blogueira Y, tem que falar que nem blogueira. Quando você pensa em blogueiras, ficaram gigantes, vocês são muito amigos da Bianca hoje em dia, conhecem ela bem. Eu falo assim, ai, ah, é lifestyle, não é. A tem Bianca. Tempo, né? A Bianca é influenciadora de make uhum. que mostrava o dia a dia a make, onde ela morava na comunidade que ela podia comprar, quando ela pagava mais caro, ela comunicava que ela pagava mais caro aquilo ali. E aí o que aconteceu? Como ela começou a mostrar muito um ponto de vista específico, isso é branding também, porque a é visão de mundo é recorte é, é lente que eu uso para ver o mundo. E aí já tem as nossas lentes, a gente esquece disso. Como ela era muito autêntica falando sobre é, as makes, o que ela gostava, as pessoas começaram a se interessar pela vida dela. E aí sim, depois, você virou um, um influencer que tem o lifestyle envolvido. Mas o que, que eu tô falando tudo isso daqui? Um cara jovem que te manda, e deve ser um monte de gente que manda isso, ele tem que falar a visão de mundo e a capacidade que ele tem agora. Não adianta, ele não vai crescer a barba. Se ele não ganhou dinheiro ainda com o mercado financeiro, ele meteu um Rolex, vai parecer que ele tá fazendo pirâmide. É isso aí. Saca? Ele tem que só ser fiel ao que ele vive, que vai dar certo. É, se eu volto lá atrás, eu... outro dia o Instagram me mostrou um story lá de, sei lá, 2018. Eu até coloquei no, nos meus stories no dia. O pessoal falou... Nossa, como é que você tava com cara de novo, né? Porque, primeiro, que a câmera era é pior, né? Então, não tinha nenhuma ruga aparecendo, nem nada. E falaram... Cara, você melhorou até a sua comunicação. Porque eu tava falando agora de maneira mais pausada do que naquela época. Só que naquela época eram um stories de 15 segundos, né? Então, então a gente falava, era mais difícil, né? Pra tinha que falar para caber coisa. no jato daquele story... Para depois fazer um outro. Era apertando por vez e fazendo upload por vez. Mas eu olhei... E eu fui até olhar o quanto eu faturava naquela época... E eu pensei, caramba, eu recebo umas dúvidas de caras que têm uma plataforma de exposição maior do que eu tinha naquela época e que não conseguem vender igual vendia naquela época. Só que hoje também tem muito mais concorrência, é difícil ah. você comparar. Mas eu fui pensar se tinha alguma coisa do branding. Não, eu fazia basicamente o que eu faço hoje, só que hoje eu tô mais velho, acho que eu passo mais autoridade. Só que eu já passava muito conhecimento que acho que as pessoas não passam às vezes. E isso eu acho que é um aspecto do meu branding, que não vem automaticamente. É o que vocês falaram da questão de consistência, né? Você pega uma Gucci, eu não sei quantos anos tem, mas essas marcas de luxo, todas, várias são centenárias. Todas, pô. quase todas ah, são é. centenárias. E isso é um baita de um ativo, né? Eu sempre comento algo óbvio com a Malu, mas que as pessoas não dão atenção. Leva no mínimo 100 anos para ter uma marca centenária. Mas e... você liga pensadores milenares ao seu modo de pensar. Então, você traz, tá vendo como a autoridade vem de vários lugares. Maior. Você hum. traz milênios de entendimento e de citações junto com você para falar de algo. Tão atual quanto o Bitcoin. Então não é o Bruno falando de Bitcoin que está tá discutindo esses cinco anos. É você, Sêneca, Sófocles e não sei o que lá, olhando para o Bitcoin. E aí eu brinco lá em casa, eu digo, o Bruno é um filósofo, que um filósofo estoico que lida com finanças. Pô, bacana. Ficou é essa é a visão que eu tenho. Aí tem uma diferenciação e tem um negócio que a gente acha ruim com as nossas marcas: é, ser previsível e previsibilidade é fundamento uhum. de uma marca uhum. porque às assim, vezes ah o Quinca é previsível o Quinca é extremamente previsível eu sou previsível tu, vocês dois são previsíveis para quem acompanha vocês Sim. eu já sei mais ou menos a resposta que tu vai dar Uhum. E isso é o legal da marca, entende? Podia fazer uma série de conteúdos que faz elogios não previsíveis, né? Ué. Cara, você é previsível demais, <laughs> parabéns, meu caro, muito obrigado. <laughs> Porque parece uma ofensa, mas na verdade é um elogio. Pensa Sim. bem: se fosse ah. pensar em Mercedes-Benz, pensa em Mercedes-Benz na cabeça, uh, entra no site agora, uh, tu espera encontrar uma oferta de Black Friday de 80% de desconto? No. Não. Não. Tiffany, não. não. o gerente não. enlouqueceu, não. Um colar de diamantes por 10 de 5 mil reais. De um não, milhão não, por não é? 10 de 5 mil reais. Vem para Tiffany. Ia ser muito foda, né? A gente confiava, obviamente. É mas, é, mas é muito estranho. Você entende que a é é previsibilidade, agora tu pensa em Carrefour ou Walmart ou Atacadão, o que que vem na cabeça? Entendeu? É essa construção de previsibilidade. Nossa, eu ia falar uma é. marca agora que eu acho que eu ia ser... Ah, eu vou falar. Virgínia. Tá sempre tem uma promoção lá, você entra sempre, sempre tem uma promoção, porque esse Mas é o é jeito que ela comunica e essa é a estratégia que ela usa. Então isso Cada é previsível. Um com, o seu, com a sua previsibilidade, né? Mas isso é muito legal, é, porque nas pessoas... É, eu tenho um slide que eu mostro sobre pessoas, sobre caras do mercado, Aí tu pega assim uma Pedro Parente, não sei se vocês conhecem, mas é um gestor de fundos agora, foi um, o cara que reestruturou a Petrobras, depois da Lava Jato. Quando ele saiu da Petrobras, quando ele foi para a Petrobras, o mercado inteiro avaliou muito bem Petrobras, porque sabiam o que ele ia fazer. Porque ele já fez isso em muitas empresas. Quando ele saiu da Petrobras, a Petrobras perdeu 9 bilhões de valor de mercado naquele dia. E ele foi para a BR Foods. Lembra disso? Hum. Ela subiu 3 bilhões naquele dia. Isso é previsibilidade, porque sabem o que, que ele vai fazer então imaginando para as nossas vidas o valor disso, né? Eu já sei o próximo projeto do que eu imagino o que, que é. Eu não sei o que que é, mas eu imagino a forma. Eu imagino o jeito que ele vai conduzir, porque eu conheço a história dele. Uhum. E isso é muito legal. Aí que vem o valor, entendeu? Eu costumo, é, é, eu tenho uma, uma, um, um esforço grande, acho que também que você falou de comunicação, de deixar cada vez mais palpável os nossos conceitos que são tão conceituais. Coisas mais abstratas. Mais abstratos. Abstrato, né? mais abstrato. Mas eu costumo dizer, eu acredito muito nesse que o Arthur tá falando, que a repetição é a grande chave do sucesso, né? Eu costumo dizer imagina se o Bob Dylan tocasse uma vez Blowing the Wind e falasse, cansei. Nunca ia ter se tornado a cada três um, meses, para o... um sucesso. Sim. E, e daí uma coisa que fica muito clara na cabeça das pessoas é, pega a sua série predileta. Imagina é no episódio 7 da segunda temporada, tem oito. Você não quer que no episódio 8, uma comédia romântica vire um thriller de ação. Perfeito. Você <laughs> quer os mesmos dramas, o mesmo núcleo de personagem, as mesmas trilhas sonoras, ou a mesma vibe. Você, você, a gente começa vendo um filme, uma comédia romântica, sabendo <laughs> que no final as pessoas vão reatar. Um filme do Tarantino, se eu te dissesse que vai ter agora, tu imagina? Imagino. Tu entende? Violência é, gratuita, é pre... gráfica. <laughs> essa é, a previsibilidade. é isso que eu quero. O que eu quero dizer assim: as pessoas é. esperam do Schwarzenegger, ele com uma K-47, metralhador, aquela. Pode não gostar dessa porra toda. Uhum. Mas tu imagina ele. Agora tu imagina ele numa comédia romântica, é... nunca deu certo. Tu entende essa previsibilidade é. dos atores também? A gente quer ver aquele filme daquele cara. Não interessa o filme, mas a gente gosta daquele ator do jeito dele, a gente já sabe que é bom. A gente não diz assim. Puta, tá com um ator tal. Puta, deve ser do caralho. Eu quero. Tem até um ponto curioso sobre isso, por exemplo. O DiCaprio quando ele foi aconselhar atores mais jovens, ele falou: nunca faça um filme de super-herói. Porque ele fala que o personagem fica tão ligado a você que, não, forte, te você não, mais, que não te associa mais. É, o cara vai Tem ser sempre que o Homem-Aranha, vai ser não sempre ser o Capão homem invisível. É. <laughs> não, é um ponto interessante. Poderia ser um ponto interessante. <laughs> Mas ele fala, é tão forte que associa. Você vira o personagem é e Total. não dissocia mais. Pode ganhar muita grana com isso, mas, cara, saiba vai que ficar. é o papel da sua vida. Duro de então matar, um... né? Tu olha, é para sempre, né? O Identidade Burning, que eu não lembro o nome desse ator. É o, é, o Matt Damon. Que depois todos os outros são, né? é, virou aquilo, né? De certa forma, é um jeito de se colocar no mercado. E o outro jeito disso é ser o multifacetado. É aquele ator que já fez drama, comédia, aventura, ação e foi muito bom em todas, que é raro. Mas aí ele é diferente por ser multifacetado. O, esse é específico para isso. Esse é específico. A repetição dele é não ter repetição. É isso aí. Caramba. Mas eu tô ouvindo vocês falarem todos esses todas essas coisas, todas as informações, e eu acho que uma das coisas que é recorrente é o tempo. E eu acho que, e é isso que no final das contas, juros o povo compostos. Que é pular. Essa isso essa é muito importante. essa margem que as pessoas querem pular no final, dá para você até construir uma imagem, mas para que você tenha de fato um brand sólido, você vai esperar, você vai precisar do tempo passar, você ter essas repetições todas para que você de fato consiga ela forte. Não. É, eu acho que o ideal é saber o que você quer comunicar, por isso que eu fiz aquele diagnóstico para ver se estava no caminho certo. E se você tá, é manter esse caminho durante muito tempo. Perfeito. Até desculpa te interromper, você ia falar, mas antes de te passar a palavra, eu sempre brinco. Que quando eu tiver a barba grisalha, o preço do viver de renda vai ser o dobro do que ele é hoje. Porque gente... Claro é Foi isso. Foi aquilo que você falou é realmente isso. da figura da autoridade, né? Eu gosto sempre de citar o panteão dos deuses gregos ou nórdicos. O deus mais poderoso não é Apolo, que é um jovem berbe. É Zeus, o é um de meia idade, que pegava é todo mundo que lá que da pegava Grécia, todas né? Todas as outras pessoas. Pois deuses. é, era o símbolo do poder, era um cara de meia idade, sempre retratado com um porte físico realmente forte, mas com a barba já branca ou grisalha. Então, pro investidor, pro autor de livros, pro filósofo, a idade acaba sendo uma amiga. Quanto mais velho você é, mais autoridade você Perfeito. fica, você vira né? Para outras carreiras, nem tanto. Há um certo limite para algumas. Modelo, por exemplo. Vai até um certo nível, depois não dá mais. A idade vai acabar prejudicando. Agora, no meu nicho, quanto mais velho, melhor. Eu falo cobrando o quando você tiver 30 anos, você vai faturar o dobro que você fatura hoje. Eu é. acho que todas as carreiras que trabalham com euforia, é que elas tendem a estar tá ligadas a um público mais jovem, são as que o tempo, na verdade, mata, ao invés de fortalecer. né porque a sua força é o hype, é a moda. E adulto não liga muito para moda, né? Não sei se uhum. vocês já repararam. A, gente... a moda é tipo a pia nova. Nossa, essa pia é maravilhosa. <laughs> Só que daí você vai trocar a pia depois de 15 Super anos. Né? Então, é... acho que, tirando atletas e teóricos, o tempo, eu concordo Deixa. com o que vocês falaram, que o tempo é. Ele, ele é Essencial. o pai e a mãe, assim, de todo bom desenvolvimento, né? De todo bom, bom, bom reconhecimento que o Arthur trouxe lá atrás. E, e essa construção do background, né? Porque é muito complicado você confiar em alguém, por mais ter uma imagem XYZ, se não tem o tal do track record. Isso. Malcolm Gladwell, que é, uma, é um escritor que eu gosto muito, fala da teoria das 10 mil horas, né? E é tu repete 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 e é por isso que depois profissionalmente qualquer profissão é, defesa oral de advogado arquiteto depois de 10 mil horas fazendo projeto uhum. depois de 10 mil horas falando depois de uma hora, aí tu chega no estado da arte da coisa né? dali de realmente dominar completamente aquele tema agora a palavra essa funciona exatamente como juros compostos né? tu associa uma palavra com cuenca uma palavra comigo uma palavra com a Maluma, uma palavra contigo Vários adjetivos, mas um central. E aí, tu investe nessa previsibilidade, vai construindo, vai depositando, vai aportando nessa palavra, no mesmo sentido, levando as pessoas a te reconhecerem. Daqui um pouco, tem os juros compostos. Essa palavra passa a trabalhar para ti. As pessoas passam a te indicar, teu valor no mercado vai subindo. Então, eu digo para as pessoas assim: tu tem duas possibilidades. É, passar a viver dessa palavra, ganhar dinheiro com essa palavra. Ou passar se defendendo dessa palavra, se o adjetivo for ruim. Né? Essa é uma escolha. Mas e você é uma só construção. só é cancelado longa. se você é atacado pela palavra que você é reconhecido. Isso. Aí. Ok, bom. Aí tem uma é coisa verdade. de incoerência, né? Que muitas vezes, dependendo do que você está fazendo, as pessoas vão atacar a incoerência daquilo. Agora, tem um negócio legal nessa construção de reputação que é a reputação te dá pelo menos. Uh, nas quedas, nos tombos que todos nós podemos acontecer é o benefício da dúvida. Sabe, eu escuto o Perini durante 10 anos, acredito nele, gosto nele, respeito, vejo o, o caráter dele. Acontece uma queda, eu no mínimo me pergunto, será que é verdade mesmo? Pessoas que não têm isso, a gente diz assim: "Ah, só podia", né? Ficou <laughs> qualando? Ah, olha aí, ó, desmascararam o cara, né? A gente nem sabe. Essa é a construção de reputação, eu acho. Que não só amplia o teu valor no mercado, te dá essa previsibilidade, essa assertividade, mas te cria colchão de proteção nas horas difíceis. Reputação vale muito, então. Desde os tempos ancestrais. Eu quero dizer o seguinte: a gente acha que a reputação é uma coisa agora, da sociedade envidraçada que a gente vive, mas vem do, dos homens das cavernas. Por quê? Porque era questão de sobrevivência no tempo das cavernas, né? É, estar ao lado de um covarde significava morte. Concorda? No uhum. meio das feras, na savana africana. Então, estar ao lado de um valentão, de um bom caçador, era sobrevivência. Então, a gente continua em redes. Então, a reputação continua sendo um ativo importantíssimo para as nossas vidas. É, é óbvio, né? Depois que a gente ouve a explicação. Porque, por exemplo, a Pura Vida, a gente não tinha fechado nenhuma parceria comercial com o podcast. E recebi a proposta, sempre. O pessoal Muitas falando, problemas. poxa, a gente quer proposta, não sei o quê, como é que vocês cobram? Eu falei, cara, vamos fechar, mas vamos fechar com alguém que tem uma reputação sólida. Aí eu fui atrás da Pura Vida. Porque lá atrás eu comecei a consumir e achei muito bom. E eles, inclusive, têm hoje o privilégio de poder cobrar mais caro. Que porque é? o pessoal sabe, né? Eu falava com o Flávio, cara, se você lançar um suplemento, eu sei que, poxa, pela qualidade das coisas que você coloca, aquilo é o melhor que tem no mercado. Então eu vou comprar porque eu acredito no que você está falando. E aí, se isso acontecer alguma coisa, outro dia teve um perfil lá que falou: pura vida está mudando as fórmulas, né? Opa. Na hora eu falei, cara, não é. deve ser isso. Aí até mandei mensagem pro Flávio, ele falou: não, e, o cara essa... tá lendo lá, mas é porque ele tá pegando o veículo, que é, por exemplo, óleo de coco. O veículo vai ser sempre maior do que o princípio ativo. Então ele me explicou, eu falei, eu sabia que tinha é. algo que tava sendo mal contado da história. O benefício né? da dúvida, né? Cara, isso aqui é um belíssimo exercício de branding. Por A Vida, quando a gente tiver um podcast a gente pode negociar. <laughs> é... Aí Flaviano, <laughs> é... é engraçado porque esse mercado que é o mercado de é, suplementos, ele é um mercado a gente já conversou bastante sobre isso, né? Ele é um mercado que antes da Por Vida parecia que você ia tomar bomba junto com os caras, aquela regata que só corta um vinquinho assim, ó. Isso é muito forte. Porque eles têm é escrito assim, sete vezes mais aminoácido, não sei o que lá. Sempre bomba. parece que tá entrando um negócio assim, Uma bomba, uma uh, bomba. E vai ficando forte. Sabe? Eu não sei falar com palavras, só com o meu corpo, isso aqui, gente. Esse daqui, você olha faz isso. Tem uma calma, não tem? Tem, tem uma calma. calma, tem uma calma. Então você fala aqui, dá para eu tomar suponente. Mas é E essas coisas céu. de branding estão em todas as nossas coisas. Estava olhando isso daqui, ó. Esse microfone. O microfone é ótimo. Esse negocinho aqui. Opa, dá pra ler até o sanduíche. É. Esse fone, quando você vende pra profissional, sempre tem, ó. Dynamic Stereo Headphones, MDR7506, BR. Por quê? Porque o público tá cagando para essas coisas aqui. Mas quem é técnico normalmente quer saber a impedância, qual que é o modelo, pesquisar rápido, etc. Quando você compara isso a um Apple, o, o fone, o grandão, ele é não todo sei. minimalista, uhum. não tem uma, uma mensagem, Nada não tem escrito. uma imagem, porque aquilo é pro consumidor final. Uhum. Então, também facilita, que é o que você falou lá no começo, que foi genial de branding. Facilita, tira o ruído para fazer o negócio isso, de uma maneira mais tira o fácil, atrito, né, tira a fricção. Então, aqui eu tiro a fricção do profissional. No, no Apple, eu tiro a fricção do cara que ele tá comprando final. um produto sensual. Uhum. E não necessariamente a técnica que tá ali por trás do, do headset dele. Bom, e como fazer uma ação visando ganhos na área de branding? Porque a Coca-Cola é um exemplo disso, né? Investiu milhões ao longo da sua história para colocar o Papai Noel de Vermelho, por exemplo. Aí lá no Rio de Janeiro, quando eu morava lá, passava em Copacabana o um caminho Coca-Cola, né? Iluminado. Iluminado no Natal, minha avó me levava lá para dar uma olhada naquilo. E eram ações de branding, não ganhava nada com aquilo, não ganhava dinheiro. Não tinha um anúncio assim, ó, Coca-Cola, estilo de vida, né? E compre Coca-Cola agora com desconto de 10%. Não, era só para ganhar visibilidade na marca. Isso hoje continua sendo válido? Como é que a gente pode adequar esse tipo de estratégia para a era das redes sociais? Acho que depende muito da proposta da marca, né? Mas essencialmente, se tivesse que falar assim de modo genérico, não sei se vocês concordam, é coerência com essa construção. É, eu gosto muito de uma marca Patagônia que pra mim, assim, cara, é o, é o estado da arte do branding, de publicar, fazer uma campanha mundial, não compre a minha jaqueta. A jaqueta principal. Só a foto da jaqueta numa página, os principais jornais do mundo, dizendo o seguinte, se você tem essa nossa jaqueta, não compre outra. Eu fico imaginando a reunião do Conselho... Né? E, e o cara do marketing, coitado, chegando e diz assim: vou apresentar a campanha para vocês. Conhece a agência, né? É, nós estamos usando uma campanha para não comprar o nosso principal produto, que é o, é o, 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 o sabe aquele do, do portfólio. Mas isso a é roupa de aventura. Pegou né? né? roupa de aventura. Então, dizer lá: nosso casaco consome tanto de água para ser feito, tanto disso, tanto daquilo, causa esse efeito na natureza e a gente tenta compensar isso. Tá? o máximo possível, mas se você comprar um outro casaco, você vai gerar mais um dano aqui. Então, esse casaco é feito para durar para sempre, né? Não compre, cara é do caralho, porque com certeza não vendeu, tá? Mas quem ama Patagônia passou a amar muito mais porque. é uma Puta exemplo de... Ah, eu acho que vendeu de... Concorda? muito. Concorda? Vendeu, vendeu pra quem? Vendeu pra quem não tinha. O cara que falou assim: que o negócio só tem que comprar uma não. vez. <laughs> isso daqui. Mas tu entende, assim, a, a coerência Sim. da marca? Puta, uhum. cara, isso é. Então eu acho que a gente tem um olhar diferente para as marcas hoje, com sustentabilidade, com ESG. Não é ESG falso, né, de, de discussãozinha de empresa, fazer relatóriozinho social. Realmente acreditar que essas marcas podem ser nossas guias. No meio desse caos fake que tem por aí, diz assim: Cara, eu não confio em governos. Não sei se fosse conferno. Governos, né? Políticos, é... agora as marcas podem ocupar esse espaço com coerência, com verdade, com integridade e nos guiarem para uma boa solução. Patagônia, para mim, é um puto exemplo. Holy Foods nos Estados Unidos, que foi comprado pela Amazon, puto exemplo né, de. De, de, de mercado de alimentos de um jeito diferente de tratar então aí eu acho espaço coerência dentro do, da tua proposta mas eu acho que isso tem muito valor para as pessoas é, e, e só complementando o valor ele não é recebido você deposita e recebe ele é um negócio que vai acumulando uma como construção, construção, um é um crédito construção. que você vai tendo ali é então é a repetição dessa dessa mensagem né que é o branding é isso, é uma mensagem repetida que traz um significado, uma identidade de marca que vai se ligar a uma identidade de outra pessoa. É... Isso é repetido várias vezes, mantendo a coerência é o que vai fazendo a sua marca ter valor em vista da concorrência, né? Porque tem o S, é, essas marcas que querem, o, né? Tem os protocolos SG hoje em dia, é, as questões ambientais, mas se você perguntar para Porsche se eles estão preocupados com isso, eles não yeah, estão. Porque tem público que não está preocupado com isso. Uhum. Então... É, é também um, um ensinamento, branding, que você não tem que é, pegar todas as narrativas para si. Mas o que você tem que ter é uma narrativa. é e vender ser coerente um com essa narrativa. Perfeito. Né? Você gosta do Harari, né? Gosto. Eu, eu acho eu adoro muito legal essa do, do Homo Sapiens, que... O Sapiens, né? O livro dele, que ele fala da revolução cognitiva e ele fala que tudo que a gente fez, né, 70 mil anos para cá, é, foi uma criação de ficções compartilhadas. Né? Vocês falam muito disso aqui no dia a dia dos sócios. O que é um Bitcoin? É uma ficção compartilhada de que aquilo ali tem um valor. Não, não tem lastro na realidade material, tem na realidade imaginada por nós todos aqui. Eu diria certo. que o dinheiro ah. é até mais que o Bitcoin nisso, cara. E o Harari, ele, ele tem uma observações muito interessantes sobre o dinheiro. Que ele fala que onde deuses e estados falharam, o dinheiro deu certo. que ele dá um exemplo muito bom, né? E ele pergunta qual é a única unanimidade no mundo, né? Que me Exato. deixou chocado e. É o que vai dizer, né, cara? É o dinheiro. Cara, tu fica pensando o único né, tu pensa Deus. E, e é, é, pensa... Uma, é uma ficção. Não, não. É uma ficção social. É verdade, né? Você não tem mais lastros, hum. simplesmente podem criar o quanto quiser. Criaram um trilhões durante a pandemia, por exemplo. E o exemplo muito bom disso é a retomada do Afeganistão pelo Talibã. E eles têm crenças totalmente diferentes das nossas, né? Sim. Então, são maneiras de ver a vida diferentes, pô. O papel da mulher na sociedade é totalmente diferente. Então, eles foram retomando e foram acabando com o que os americanos tinham colocado lá. E acabaram com símbolos ocidentais, igrejas cristãs, foram destruindo tudo. Aí o Talibã tomou conta do sistema financeiro, afegão. E encontrou <laughs> 7 bilhões de dólares lá. Não jogou fora. Os dólares, não jogaram fora. Na verdade, ficaram revoltados <laughs> que os Estados Unidos confiscaram os dólares eletrônicos. Fala, vocês são decadentes, <laughs> estão roubando o dinheiro nosso. Porque o dólar, Ainda com a foto é, lá é. do George Washington, nisso eles acreditam. Ainda Isso vai. é ah, incrível. E olha... mudar em vez de Ingado Money with trust. Agora... É o lema global. <laughs> agora não, veja não. o que aconteceu aqui agora. Isso é o brand do Bruno. Isso é o que a gente é. espera dele. Ninguém é espera o contrário. Essa é a previsibilidade do Bruno. O que a gente imagina? Que ele vai fazer um link com uma coisa aleatória que nenhum de nós aqui seria capaz de fazer. Ou com algum filósofo, ou com alguma história, ou com alguma coisa que foi. Que Ele você tem as gavetinhas de pato, gavetinha. Bruno Perini. Todas as gavetinhas de pato, Bruno Perini. Moral, Da onde saiu isso? Marco Aurélio, vai a as do, do nada, nada, Mas aí, entrando novamente na parte do, do Branding. O que, que uma pessoa, então, que está pensando nisso e que já viu que não é um negócio que é do dia para noite, você pode passar a comunicar aquilo que você quer através de mudanças, mas a construção vai levar tempo para ser ah, feita, deixa... de fato. O qual é o pecado capital no branding? Deixa, que alguém deixa, não pode cometer. Deixa eu só falar antes. É, eu tava segurando para não ser autorreferente, mas eu tive uma caminhada de, de mudança do meu branding ao longo da minha jornada na internet. Então, quando o Paulo me conheceu, eu era só uma menina que falava de lifestyle. Hoje em dia eu sou uma empresária. Hoje em dia eu estou sentada aqui no podcast. Eu tenho um sex shop, eu tenho uma empresa de roupa. Eu falo de moda. As então, roupas mudaram muito. As também. roupas mudaram. Então, é, é querendo ou não, eu já tinha um brand estabelecido que tinha a ver com, com uma comunidade já pré-existente. Eu tinha um brand onde as pessoas elas queriam aquele contato comigo. Ele, elas esperavam uma certa leveza, qualidade de vida e etc. E eu. Acrescentei coisas ali, mas ainda estou acrescentando, né? Não é imediatamente. Então hoje a gente tem dois anos de podcast, e o podcast ajudou muito nessa nessa construção e vem mudando. Então as pessoas que me veem hoje lá no meu Instagram ou me veem aqui, elas já têm uma percepção diferente do que elas tinham antes, porque eu fui acrescentando em relação à minha comunicação, né, a forma como eu falo ou a forma como eu me visto, como eu me porto, os lugares onde eu vou, o que, que eu faço, então tudo isso mudou e é uma construção que demanda tempo, no final das contas. Eu acho que esse é um dos principais coisas que as pessoas têm que entender quando estiverem aí e já responder a sua pergunta. Eu acho que uma das coisas que a gente acho que é o pior pecado capital do brand é você comunicar o que você não quer. Isso. É, é. Eu falo isso lá na Map, né, pro pessoal que trabalha comigo. Eu falo: ó, oh, se um dia a gente tiver melhor do que comunicar errado, é não comunicar nada. Fica quieto, espera, é. vamos vamos esperar e a gente vê o que, que a gente vai assim, fazer. Eu não sei porque me acha metido. <laughs> Então na euforia às vezes eu acho que as pessoas acabam tentando trazer um monte de elementos que na fazer vida algo já. e, algo que e tá aí, aí ah, vamos fazer alguma coisa vamos fazer alguma coisa e no final comunica coisas que você não queria comunicar e que você já sabia que você não queria então eu acho que o pior do, do que não comunicar nada é comunicar errado qual Olha, é você ou... me deu uma parada hum. boa em vez de fazer a lista às vezes as pessoas elas têm dificuldade em saber quem elas são então, o que eu você vejo que não a é quantidade, o que você não é é um bom exercício que é um bom exercício de posicionamento é saber tudo que tu não quer e fazer descarte. descarta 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 fica com a essência mas eu acho que pegando essa fala da Malu é um posicionamento e um, um jeito muito simples para as pessoas entenderem é representar alguma coisa para alguém uhum. pensa nisso representar alguma coisa vai exigir esse olhar o que, que eu represento e para alguém eu segmento então, acho que esse dá o um entendimento. E a tua pergunta, Bruno, talvez seja assim: para mim, a maior doença hoje é a ansiedade que leva à esquizofrenia. Uhum. Esquizofrenia do branding. O Jaime Troiano, aqui de São Paulo, ele diz assim: suru brand. Né? O, o suru brand, assim, da empresa é um, um suru branding. Né? Que é essa mistura. Quando eu tô entendendo a previsibilidade, tu muda. Uhum. E aí tu, opa, mas não era aquilo que eu achava, é outra coisa. Olhem no, nas redes sociais, né? amigos da gente, né? uhum. é três meses de um jeito, três meses do outro, três para cá, três para lá, e essa esquizofrenia é, destrói valor, destrói posicionamento. Né? Então é a banda de rock que virou de reg. E é, daqui a pouco, ué, não, era rock, cara, é. era Bob Dylan, agora é outra coisa, <laughs> entendeu? Então, acho que se tivesse que dizer, essa eu acho que é a doença. Porque Mas a gente tem uma fala evolução, de... você pode fazer uma evolução, Sim, né? O que Até porque a gente olha, por exemplo, eu olho a tua história e eu vejo o mesmo cara de lá para cá em diferentes lugares. Uhum. Não faz sentido você? Eu pra consigo, eu consigo Sim. ver também. Várias pessoas eu consigo olhar isso. E a gente, várias figuras icônicas que tem por aí, que passaram por mudança e evoluíram. E eu gosto muito de uma ideia que vem do Gabriel Pensador, se não me engano. Que é seja você mesmo, mas não seja sempre o mesmo. Vai é do caralho isso. Uhum. Ou seja... Seja fiel aos teus princípios, aos teus valores, mas não para no tempo, cara, não para lá no, tá? É, evolui, porque a gente evolui, essa transformação que a Malu tava falando, que eu acho que é uma transformação Muito do brain, é. mas que tem um fio condutor, entende? Coerente. Para mim você Falei passou demais, uma pessoa que falava mais de leveza e agora você mostra que para chegar na leveza você tem que ser sério para caralho em alguma coisa, para usufruir esses momentos de leveza. Acho que você ficou eu mais tradicional. É. Eu gosto disso, Oh. <laughs> fica oh, dica, fica de... pecado capital, que eu acho é se prender é, numa prisão autoimposta, porque nós não somos empresas que nem a Mary Kay, que o carro é rosa, que a pessoa coisa rosa, que não sei que ela é rosa. Perfeito. Então é, nós somos pessoas. Daí eu vejo isso aí desde Instagram, até a vida pessoal, a pessoa ela se transforma num bonecão de ser autoimposto ali e daí você perde a coisa mais tesão da humanidade que é a tal da tridimensionalidade, da eu tenho evolução. camadas de cebola e de evolução da, As... eu, eu costumo dizer que a nossa comunicação hoje em rede social ela é porosa, ela não é mais um negócio duro que é o que é o do e, e acabou. Ela, ela respira como se fosse um, um, uma rolha de um vinho. Tá trocando ali, né? Tá trocando o ar. Com quem ambiente. tá dentro, quem tá fora. Então, não se coloque esse plástico, esse invólucro à sua volta e, e fique inacessível. Minhas cores são essas, as palavras que eu uso são essas, as são essas. Porque ninguém vai ter o menor saco com você. É um Quando você pega qualquer né? pessoa é que ficou relevante, grande, comunicando imagem pessoal, usando redes sociais, que é o que a maior parte das pessoas tem acesso, porque se você for usar outra coisa, um caminho árduo, longo para ca... cacete. E talvez não chegue. E talvez é. não chegue, é. Não faço uma prisão alto imposto. Acho que esse é um pecado capital. Muito e bom. ao mesmo não tempo que problema. o Arthur falou, também não vai para pro... o... Para esquizofrenia. É, tudo, né? nada, né? Não, Exato, não. É, tudo vale. É, né? tem que ter um fio condutor, né? Exato. Uma base que a pessoa vai seguir e vai continuar ali. Acho que todos nós aqui temos isso, apesar dos anos passados. Bom, da minha parte era isso, Paulinha. mais alguma dúvida aí? Quer perguntar alguma outra coisa? Não. Vocês querem falar mais alguma coisa? Quero mandar um beijo pro meu pai, <laughs> pra minha mãe. Eu tô... Ah, eu quero só falar sobre os tênis Opa, polêmicos. Tem, né? Manda um beijo pra Não, Vamos falar? Tem a Balenciaga, ferrou todo mundo. Ah. Eu que... Muita gente pergunta: por que esse tênis todo esse sujo, é feio? Não, não pode, porque é cancelado. Ah, Vou é esperar Guc um tempinho. <laughs> é, daí ele pode voltar a usar. Esse é Gucci, né? É... E aí ele tá todo sujo, né? Você compra um tênis sujo. Não foi esse que a, que a empregada lavou? Eu comprei outro daí. <laughs> ela lavou, ela ah, ele também veio sujo? Veio é, sujo eu também? comprei um segundo sujo. E, ela lavou e destruiu Ela lavou eu demais, eu. não consegui deixar sujo normal, assim, de fábrica. Por. E aí, olha Porque que deu interessante. Uma promoção pra Por que que eu gosto disso daqui? É, é, mas o que representa? A Gucci e outras marcas, tipo Balenciaga, sacam que quem tem dinheiro para comprar, compra muita coisa. Ou seja, você, os seus itens eles não desgastam, a sua calça não rasga, sua camiseta não fica com furinho. Então, quando a pessoa compra um item desse, porque a pessoa ela é jovem, ela quer mostrar uma certa rebeldia, não conformidade com o mundo, só que ela não compra é, coisas que vão durar muito ou marcas são piores que vão estragar. Então, o que ela está fazendo? Ela está comprando uma história de rebeldia sem a história de fato vivida. Que é da mesma maneira por que os novos ricos compram prédios neoclássicos. Eles não estão comprando rico de muito tempo, de 200, 300 anos, nenhum mora em prédio neoclássico. Vocês né? não sabem que ele tem as colunas, assim, <laughs> em Janópolis é cheio. Por que, que rico novo compra, na Vila Nova Conceição também, esse tipo de prédio? Porque eles estão comprando história. Então, é, o tênis da Balenciaga, esse da Gucci todo sujo, é exatamente o mesmo -go conceito de um prédio neoclássico. Eles querem o que falta. Você é, é. compra o que falta. É o espelho invertido de Narcisa. Eu olho pro espelho e não vejo o que eu tenho. Eu vejo o que eu não tenho. Interessante. E tem uma, uma professora de Harvard chamada Jung Mi Moon, que escreveu um livro muito interessante chamado Diferente. E ela diz que a gente vive essa dualidade entre escasso e excesso. O tempo todo, em tudo que a gente faz, tempo, um isso. É, e tal. E quando tu tem muitas coisas, tu começa a valorizar, exatamente como oferta e demanda, né? Tu fica valorizando o escasso. e Eu pergunto para as pessoas, o que, que é escasso uhum. hoje? Tempo, atenção, olho no olho, uhum. aperto de mão verdadeiro, risada verdadeira, porque frente ao fake, tu quer algo com com vida, né? Já reparar no paradoxo, a gente compra alta tecnologia, mas a gente só tem demolição em casa. Então, tu tem madeira de demolição, tu tem coisas altamente tecnológicas com o oposto disso. Tu quer alta tecnologia, inteligência artificial, mas as pessoas estão ficando cada vez mais místicas. Né? Buscam curas xamânicas, Liberamente. coisas Liberamente. e tal. Tá, tu entende? Então, a gente, nessa dualidade, faz sentido frente ao fake, eu quero uma calça rasgada com história. É, eu quero uma madeira de demolição que foi pregada, repregada e tal, que traz um pouco de alma e significado para um negócio, uma vida fake. Acepti. A um, um, plástica. Um ótimo comentário, porque eu tava outro dia numa mesa com 10 pessoas, eu era o mais pobre da mesa, tá? pô, pô, Então a mesa e era... o único que também não tinha usado a ayahuasca. É e aí? Tinha usado é, água. Ó, viu? Falta 5 milhões para você chegar lá. É, é. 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 Falaram que tinha mudado Puras a vida E aí a gente começou a falar sobre religião, né? E eu falei olha para mim religião, as várias religiões são alguns dos grandes vencedores da era de redes sociais, porque o tanto de amigos nossos que viraram católicos ou evangélicos hum. em rede social é incrível. E se você olha até uma tese do Samuel Huntington, que ele fala do choque das civilizações, ele fala sobre o papel que a religião vai ter nisso. Porque, por exemplo, a gente está tirando dupla cidadania. Maria Luísa de Souza Silva venceu na vida, né? Italiana. De assaltante Olha de banco. É. Ah, ah, é. Italiana. Mas ainda só falta muito tempo tá Só quem foi melhor foi a, a Dilma, que de assaltante de banco virou presidente do banco. Virou Unidos, o presidente né? do banco. Mas a Malu pode, pode chegar lá um dia. <laughs> Mas, Mas... Brasil, pode, é que religião é um negócio que você só tem uma, né, cara? Se o cara tem é. duas, tá fazendo meio errado, né? Não dá pra você ser católico ao mesmo tempo que você é espírita. Tem coisas que ah. são uma só. No Brasil, Aí, pode. No Brasil o pessoal Eu faz. Tô um pouco assim. No Brasil, então é que você não é nenhuma, né, Paulo? É, Eu, é, é, todas é, as é, é. Eu gosto das duas ali. Eu da energia. Mas não dá para você ser ao mesmo tempo muçulmano e ser católico. Então ele fala desse papel do choque das civilizações, porque você pode ter dupla nacionalidade, mas não tem dupla religião. E ele fala que uma das maneiras de saber quem você é é saber o que você não é. Então a gente tem várias diferenças aqui no Brasil, é um país que convive muito bem com a diversidade. Mas se a gente olha para a China, por exemplo, vê não, tem muita coisa diferente lá. Olha para o um Irã. Onde as meninas estão sendo presas por dançar no TikTok, você Caraca. fala não, né? Não aquilo que eu quero da vida. Então ele fala sobre esse choque daquilo que é diferente. Ele coloca essas coisas milenares. Ele fala religião, apesar de muita gente achar o Estado tá cada vez mais laico, as pessoas também. Ele coloca com um papel fundamental, porque o pessoal quer se conectar com aquilo é que achando. é antigo mesmo. É. Cada vez mais. E isso pensar em é uma coisa maluca, né? nossas vidas estão sendo guiadas pelo algoritmo, metaforicamente, né? E pela inteligência artificial. Se olhar as, as tatuagens das pessoas, que para mim é uma prova de comportamento desses nossos tempos, todas místicas. Frases bíblicas, né? Depoimentos religiosos, imagem símbolos, signos. Latim pra seja, caramba tatuado. Quando tu ali. tem um negócio aqui que é inteligência artificial, chat EPT e tal, tu tá buscando uma coisa que é a fé, que não tem razão, né? Então, olha o maluco né, desses nossos tempos, lidando com Pendular, essa. né? Pendular, pendular. Paradoxal. Bom, é isso, Bolinha. É isso. Ah, falem pra gente os novos projetos, onde a gente pode encontrar vocês, onde as pessoas podem encontrar. Diagnosticamos, fizemos aqui uma, um diagnóstico do Cuenca, né, <laughs> Da sua marca Cuenca, dessa marca famosa. Quer falar? Fala. Bem, eu estou. Me sigam lá, arroba Paulo Cuenca. Vou voltar um projeto mais bolado daqui a pouco, Superpoder. Eu estou fazendo bastante coisa com o SuperPoder. Poder vai voltar? Olha. Oh, vamos lá descobrir, o superpoder Poder vai voltar, mas vai ter um novo superpoder. Poder. O novo superpoder. Eu vou, vou te sugerir um o nome, cara. Porque o, é. o Paulo ele falou: é, a última vez que eu vou lançar o Super Poder. Daí eu falei pro Paulo, Paulo, em um ano você tá lançando o Poder Supremo. <laughs> a volta, o poder a Supremo, porra. mas entrem lá. Eu tenho bastante coisa que eu tenho feito em relação à curadoria, porque o que a gente mais busca é tempo, né? O que mais traz valor é tempo. E eu também entendo que as pessoas têm cada vez menos tempo, mas cada vez elas querem mais potencial em chegar próximo do outro. E não é nada óbvio no dia a dia. Depois que fala, parece mais aplicar estratégias de comunicação, conversar, trazer o outro próximo, que o que é usar a rede social? É emular essa proximidade da vida real. Uhum. Cara, falando é com sim. ninguém. Falando com uma folha que eu posso pegar uma. <laughs> assim, ó. A gente fica assim, ó. Oi, Sim. gente, bom dia, tudo bom? É como assim que é que a gente tá? faz lá, lá dentro de casa? Não, aqui tá muito bem. Então, para você conseguir é, esse tipo de coisa e, e, e chegar em pessoas, porque eu também, ao mesmo tempo, acho que a gente vive um milagre de possibilidades de comunicação. Isso é verdade. Toda, toda a minha missão, a minha vontade é trazer pessoas, desde pessoas que querem trabalhar com, profissionalmente, né, trabalhando com outras pessoas como estrategista de conteúdo, até a pessoa que tem um, um pequeno negócio, um médio negócio e quer ela saber se comunicar melhor. Todos os meus projetos. São muito nesse sentido de uma comunicação contemporânea eficiente, mão na massa. E com o meu background, ali né, de ter feito cinema, estudado comunicação 11 anos, fazendo um conteúdo todo dia, gerando negócio. Então, vai lá no meu Instagram que tem muita coisa legal sempre rolando. Paulo Coenca. Isso aí, muito legal, cara. <laughs> e, você? e eu curto muito esse cara, cara. Aprendo muito com ele. Tem assim, Todos pô, tem muita nós. coisa ensinada na... na. Não, Paulo é muito bom, <laughs> é. O cara. Eu queria que ele tivesse aqui no meu livro autenticidade, assim, mas no outro agora ele vai estar <laughs> o pior cara do WhatsApp. <laughs> Não, é horrível mesmo. Viu. Eu Ua, um pref... é Só pra você saber, eu marquei esse podcast através da Dani. Eu falei, Dani, o Paulo ah, não me responde. É saída? Essa era a saída? Aí não, a Dani eu responde eu, eu, na hora. Eu tenho uma agora segredo intentiva, eu, eu vou passar então, o contato. Porque eu pedi um prefácio pra ele, eu levei uns três meses, né? E eu não recebi esse prefácio, né? Por isso que eu tô Tem brincando. com a, com a ele. Dani. Tudo é com a Dani, cara. É, tudo, então agora... a Dani Alice. vai ficar puta eu quando ela ouvir isso. Ela ficou muito. Passar pra ali, não vai passar. Eu tenho o meu curso, o nome se chama Seu Nome é a chave do sucesso. É, acredito muito nessa ideia, Bruno. E esses últimos 22 anos com personal branding, puta, eu tive assim cara percorri o Brasil explicando o que era esse negócio em 2001. É, as pessoas não entendiam direito. Hoje, se colocar hashtag personal branding, cara, dá dois milhões e meio de pessoas. Muita gente no LinkedIn trabalhando com isso. Mas muita gente ainda, de uma forma equivocada, querendo estar bem nas redes sociais, quer aparecer. É, e eu tenho, eu acho que tenho envelhecido também nesses esses 20 anos, acho que envelheci, amadureci. É, tem muito a ver, cara, com reconhecimento, tem muito a ver com realização, é, e, cara, tem muito a ver com se sentir vivo, sabe? Se sentir com significado. Uhum. E aí eu sei que tu gosta de Sêneca, né? Mas Sêneca, cara, sobre a brevidade da vida, tem uma passagem que diz o seguinte: muita gente envelheceu, ficou com os cabelos brancos mas não viveu, Sim. só passou pela vida. Cara, hum, isso me pessoal. deu uma porrada porque o Seneca morreu em 65 depois de Cristo. Cara, século um uhum. e as pessoas têm a mesma porra do problema que a gente tem é hoje. Verdade. Um é bando de gente, cara, completamente perdida, meio zumbi de crachá no peito, batendo ponto, o zumbi pagando o boleto, é zumbi imperativo. Ah, ah, ah. E a vida passando. Uhum. Então, eu acho que personal branding, que é o que eu defendo, produz conteúdo sobre isso. Estou na plataforma da Stage lá, acho que há é uns dois anos, tenho aula lá. Estou é, no Washington Oliveto, agora no MBA. É, o MBA do, do Flávio Augusto também estou tô, tô gravando essas aulas agora. E o meu curso, cara, eu acho que aí opera uma grande transformação, que eu acho que é esse encontrar-se, né? é, se entender na sua totalidade, com vulnerabilidades, com forças. Isso é libertador, cara. Se pudesse levar para mais pessoas isso, é isso que eu tenho dedicado nos últimos 20 anos. Qual é o muito do Instagram? Arthur. Arthur com Th, Arthur.bender. Arthur. E não que esquece que eu falou? trouxe meus livros para vocês aqui, tá? Poxa, Fazer muito obrigado, Muito obrigada. Pelos presentes. A gente está cada vez mais interessado, tanto eu quanto a Malu, nessa parte de branding. E para pessoal saber aqui que eu acompanho o sócio, né? Se a gente quer saber de algum assunto, amor, temos que entender mais de branding. Vamos marcar um podcast. Aí chama quem é a autoridade no assunto. Isso é legal, Aí veio o Arthur, veio isso o Paulo legal, A gente cara. sempre faz isso. Senta é vantagem. aprender sobre gestão. Quando o cara vem mais rico, Arthur. a gente Caxi, sempre faz isso. Tá cheio de dia. sem pau aqui agora. O pessoal pensa que só. Ah, quem tá em casa aprende. Sempre legal. aprende Não, muito nos, aprende nos muito. episódios. E o que você falou do isso Seneca, aí. né? Sobre a brevidade da vida, é curtíssimo o livro, fica de recomendação para vocês. E ele fala de várias pessoas, assim, dá exemplos genéricos que cabem nas pessoas atuais. Né, falando sobre pessoas que não viveram longo tempo, mas existiram longo tempo. Ele é fala, por exemplo, uma analogia como se tivesse um navio, e aí o cara pode navegar o mundo, mas ficou navegando só no mesmo porto um tempão, numa tempestade de um lado para o é, outro. Foi. Então, você vai ver a quilometragem, o cara rodou muito, né? mas só no não mesmo lugar. lugar. Ele não sai do lugar. Tem muita é muita analogia é. muito boa. O Sêneca. Era um cara realmente à frente do seu tempo. A opinião dele sobre Bitcoin também é fantástica. <laughs> fantástica, pessoal. Por isso que eu compro. Você é E vocês curtam esse vídeo aqui, esse, esse programa, se vocês gostaram tanto quanto a gente. Espero que vocês tenham gostado. Vocês também podem encontrar a gente aqui semanalmente no podcast dos sócios ou em todas as plataformas de streaming de áudio. Que vocês também podem se inscrever no canal. Eu nunca sei. Se inscreve é um canal. no canal, curte, enfim, para receber sempre o nosso conteúdo. E vocês também podem me encontrar no @maluperini sempre evolução por lá vocês me encontram no Instagram Bruno Bruno_Perini no canal do YouTube Você Mais Rico tem vídeo todas segunda e quarta e na semana que vem começa essa série da ascensão das criptomoedas e aqui no podcast os sócios a quem nos acompanhou nosso muito obrigado pela audiência aos nossos convidados ilustres muito obrigado pela muito participação obrigado. foi maravilhoso não, não é imaginar, muito, muito obrigado muito cara bom. valeu demais gente beijos Graças. grande abraço e até a próxima